Sopra, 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 sopra. Tá quase. Tô Vai. muito feliz. Vai, vai, vai. É fumaça. Pegou. Pegou. A gente tem fogo. Já que a gente está começando a construir uma relação muito legal com os nossos inscritos aqui no canal, tá na hora da gente começar a compartilhar algumas coisas sobre a gente. E a primeira coisa é: nós somos muito fãs de Largados e Pelados. Absolutamente tudo sobre sobrevivencialismo brilha os nossos olhos e... Achei. Puxa vida. A gente gosta muito de assistir vídeos e aprender sobre técnicas para, se um dia o mundo acabar, a gente conseguir sobreviver. Tem pra todos os gostos. Tô no céu. Olha. Posso continuar ou você vai? Ela tá empolgada. A gente tem muita vontade de fazer algum curso em algum momento, mas enquanto a gente não consegue investir nisso, a gente vai se aventurar. O que a gente vai fazer, amor? Fogueira! A gente vai tentar acender uma fogueira. Para vocês entenderem mais ou menos o porquê que a gente quer aprender a acender uma fogueira, a Linda da Velarzinha, ela tem uma coisa assim com fogueira que sempre que a gente vai acampar, a gente tem que acender uma fogueira. Sim. Só que a gente não sabe acender uma fogueira e aí a gente passa a tarde pra noite inteira tentando acender e ela só vai pegar, sei lá, quando é 8 horas da noite, eu já tô cansada sono, né? e eu já quero dormir e ninguém consegue aproveitar a fogueira. Então hoje a gente vai tentar. Tentar dominar essa arte. Pra Não quando a vamos gente passar for mais perrengue. acampar, das próximas vezes a gente ter um domínio. Etapa número 1 para que seja possível acender uma fogueira. Você precisa de... Seu nariz tá sujo. Você enfiou o nariz em algum lugar? Tá A ponta dele tá preta. Passa um dedinho. Passa um dedinho. Tá preta, amor. Saiu? Então, para acender uma fogueira, o passo número 1 que você precisa é... Qual? lenha. A gente vai atrás de é. lenha. Ai, primeiro de tudo. Sim. E a gente veio para uma casinha aqui no interior. A gente vai usar o espaço que tem lá atrás, que é mais fechadinho, para tentar acender. Levar vocês com a gente. Acho que eu tô vendo a nossa primeira vítima bem ali, ó. Nossos acessórios novos de camping. É melhor tirar esse nada aqui. Parece fácil. Então, a gente vai tentar começar com essa aqui. Eu não sou uma grande entendedora de lenha, mas parece que vai dar certo. Durante a semana que a gente começou a ter essas ideias, eu comprei essa serrinha aqui, que parece promissora dos vídeos que eu assisti. Mas eu não faço a menor ideia se eu vou ser capaz de serrar um tronco desse aqui com esse negocinho. Vamos ver. Nossa, não que a serrinha é brava. Não sai um bicho aqui de dentro, tá bom, né? Esse é um carrapato. Tá saindo carrapato? Saiu? Tenho medo de carrapato. Minha vez. Vai. E aí? Tá dando certo? Ela é meio... A gente vai limpar ela. Calma. Cansa, né? Não tá nem na metade. Ah, tá. Vai que, né? Acho que era pra gente ter pegado esse pedaço aqui, ó. É? Não esse da ponta, porque a ponta parece que ela tá muito coisada. Vou pegar esse pedacinho aqui, ó.
E eu não tava dando nada pra ele. Ele é muito forte. Ele é muito bom. Fiquei chocada. Caramba. O bichinho já serrou. E essa madeira é dura, ela não é mole, não. Tô chocada. Quer trocar? Não, vou continuar. Tô forte. Uhum. Quer trocar? Ah, não tem pra onde cair, né? Não, Tá tudo só bem. tem o chão pra cair. Então, tá tudo bem. Nem mexeu. Não. O bicho é forte. Não quebra. Não vai. Muito forte. Duas horas depois. Amor, ela tá molhadíssima, vida. Olha isso aqui. Cupim. Não, molhada. Aqui, ó. Pina, não? É, tá úmido. A gente pode cortar e deixar ela no sol lá em cima, ela vai secando. Um século, né, pra secar. Não. Claro que sim. Não, cortar em pedaço menor, né? Aí tem que cortar em pedaços menor. Tá muito úmida. Tô chateada porque aqui tá muito úmido e a madeira que a gente cortou, ela tá muito molhada. Então não vai servir. Mas aí agora a gente vai caçar um lugar que tá batendo mais sol. É. Ver se a gente acha outro pedaço. Bora lá. Eu não resistiria um dia no largado pra lá. Olha aqui. Verdade. Esse aqui é tipo um arco. A vítima número 2. Vai ver se vai dar certo. E aí? Vai cortando que eu vou buscando mais. Tá? Acho que com o machado talvez. Ô, amor, eu acho que é difícil com machado, viu? A serra é melhor. Oi? A serra é melhor. É? Então vai com ela. O machado me dá medo, sabe? Ah, tá sem segurar, né? Isso. Mas você acha que isso aí não vai pegar? Esse? Aí você corta. Ela tá bem sequinha, isso é ótimo. Isso aí, lenhadora! Arrasa! Eu acho que tem que fazer movimento assim, ó. De lado e de lado. Tá vendo? Ai, caramba. Quantos mil anos você acha que vai levar pra eu... Virar uma garota da selva? É. Vai ser nessa nossa vida toda. Lado, lado. Pô, tá forte essa madeira, hein? Ah, mais forte que a outra, parece? Eu achei que elas iam ser mais fraquinhas. Também, essa aqui tá dura. Tá, né? Agora a gente tem um volume super considerável de lenha, como vocês podem ver. E vai ser isso mesmo, porque cansa pra caramba. Não sei quantas vezes eu já falei nesse vídeo, eu tô cansada. Mas é que aí parece segundo, juro, gente. Pra mim tá umas 2 horas fazendo isso. Mas vai dar certo. Agora a gente vai dar uma limpada nos troncos. A gente acha que vai conseguir limpar os troncos, né?
Eu tô desacreditada ainda, Ai, mas tudo bem. amor. Enquanto a Velazinha tá limpando a nossa lenha, eu vim contar pra vocês que essa semana a gente assistiu vários vídeos para decidir como fazer a nossa própria fogueira. E a gente aprendeu que existem vários tipos de fogueiras e cada uma tem uma finalidade. A que a gente vai fazer hoje é a cabaninha, que é para iluminar e esquentar de forma bem rápida. Conforme a gente for fazendo, a gente vai mostrando para vocês como que ela fica, mas acho que todo mundo já deve ter visto. É literalmente uma cabaninha. Amor, vem cá. Nem parece mais aquela lenha podre ali que a gente cortou. Gostou? Você é braba mesmo. Aesthetic. A gente pega o machado, daí a gente finca ele aqui, não sei como. E aí depois a gente pega um porrete Olha. e bate. Bate? Não sei fincar, como que fica? Nossa, mas é dura. Não vai cortar, não. Aí agora tenta com o machado. Ah, moleque! Consegui. A gente não tá conseguindo fincar o machado para abrir a madeira, porque a gente não tem nenhuma técnica e também a gente não pode fazer nada assim que seja seguro, né? E dá medo. Então, Esse vai ser o máximo de lenha rachada que a gente vai ter. é. Mas tá bom, acho que vai dar certo. Vai. Agora eu vou pegar uns gravetinhos e umas folhas bem secas, porque é delas que o fogo acende. Olha, ela é do mato mesmo. Incorporou, agora vai. Mas tudo isso? Pronto, temos tudo o que precisamos. Gente, a cabana não tem segredo. A gente vai tentar posicionar ela e a gente vai apoiando uma na outra, como se fosse uma cabaninha mesmo. É que tá difícil apoiar uma na outra aqui, porque a gente cortou do jeito que conseguiu, sabe? E não ficou muito bom, não. Ó, foram 3. Tem essa quarta que tá um pouco maior, eu tô achando que ela não vai encaixar muito bem, mas vamos tentar. Acho que ficou ok, né? A ideia é que fique esse espaço aqui no meio, vou tirar essa para vocês verem. Que fique esse espaço aqui no meio, porque o fogo ele precisa de oxigênio para ser alimentado. Então, quanto mais espaço tiver entre as madeiras, entre a lenha, mais ele vai crescer. Ô, gente, uma mudança de plano aqui. Meu Deus, ela não me larga. Tem umas abelhinhas aqui que grudam no cabelo. Tá em você mesmo. Tá de novo. Tira, amor. E ela é pititica, mas ela gruda. E elas me amaram, não querem sair de mim. Enfim, uma mudança de plano aqui. Acabou que a gente cortou a lenha muito pequenininha. E aí não vai dar muito certo a nossa cabana, então a gente mudou de ideia. A gente vai fazer de um outro tipo. Já entrou já. Vai. O cabelo é mel, cheiroso. Nossa, e ela tá se enroscando aqui no... Moça, tira. Não precisa observar. Saiu sozinho. Saiu? Uhum. A gente achou um pote de ouro pro Largados e Pelados, né? Mas não pra mim, nesse momento aqui. A Velazinha passou perfume antes de sair de casa. Quando a gente vem pro mato, não pode passar... Mas quando vem pro mato, não pode passar perfume. Os bichos gostam de coisa doce. Na onde, Mo, que tá?
A gente achou uma colmeia aqui no meio de uma árvore e as abelhas elas estão tentando atacar a gente. Ai, meu Deus. A gente vai fazer um formato diferente. A cabana não deu certo, como vocês puderam ver. Nós vamos fazer um formato bem simples e bem fácil, que é a estrela. É literalmente como se fosse uma estrela. Você vai colocando a sua lenha assim. E deixa um espacinho assim no meio. Vencida a parte 1 da lenha, agora a gente vai para a parte 2, que é a isca. A gente já trouxe a nossa isca pronta, fizemos em casa. Eu vou agora colocar o vídeo para vocês verem como a gente fez a nossa isca. Agora a gente vai fazer a nossa isca, que vai fazer a fogueira pegar fogo. A gente assistiu vários vídeos no YouTube, porque a gente produz vídeo pra cá, mas a gente também consome muito vídeo daqui. E o YouTube ensina tudo, né? A gente aprende tudo aqui. E a gente assistiu um vídeo do DesbravaTube e tentamos adaptar da nossa forma, mas é basicamente do jeito que ele ensina, literalmente, tá? Então a gente comprou vaselina na farmácia e uma seringa. E o nosso material que vai incendiar é um OB. Vou fazer pra vocês bem devagarzinho, pra vocês verem como que a gente vai fazer isso funcionar. Eu espero que funcione. Na verdade, a gente só vai saber isso no final do vídeo. Não sei montar. Aqui que tem que pôr? Isso. Logo começou, eu já tô apanhando. Ele fez parecer tão fácil. Vamos embebedar o nosso material, que é o nosso OB. E no vídeo, ele faz vários furinhos e vai colocando bem devagarzinho. Eu tô com medo de furar e atravessar. É bem firme. Tem que ir bem devagar mesmo. Aparentemente não vazou nada, tá bem sequinho. Tá vendo? E a gente vai fazer mais alguns só por precaução, né? Virou produtora, gata? Virei. Tô aqui te dirigindo, né, que fala. Tô adorando, meu amor. Pode puxar. Iscas prontas, agora bora ver se funciona. Já estamos com elas aqui. Agora eu vou abrir, tirar o plastiquinho. Ela já tá bem cheia. E ela vai vir aqui no meio, só que em cima das coisas que a gente vai colocar ainda. A gente vai colocar a nossa isca. E o grande finale, hora do fósforo? Não. Olha só o que eu comprei. Uma pederneira, gente. O sonho da minha vida era ter uma pederneira. Eu não sei nem o que fazer aqui. Eu sei que é Amor, um tenta. atrito. Tem que raspar e vai. Não é assim não, gata. Mas o pessoal normalmente apoia ela bem firme, né? Assim, né? É. Não é Nossa. assim. E outra, eu não sei que pederneira é essa, porque isso aqui é muito pequeno. Não existe Eu isso. não sabia o tamanho a hora que eu vi lá no negócio. Eu, como uma boa pessoa treinada por lagados e pelados, sei que uma pederneira é maior. Pelo menos eu acho, né? Não É bem maior que isso. Nossa, não dá nem pra segurar direito. Falei. Ai, meu Deus, peraí. De um outro jeito. Não esperava, né? Viu? Ó. A gente vai tirar a isca de vaselina e vai tentar acender só com a pederneira e o facão. Vamos ver se dá certo. Só precisa de uma brasa. Confia. A grande questão é que não tem onde pegar, sabe? Tá saindo uma brasa, tá saindo uma brasa, tá saindo. Vai acender. Aê! Assopra, assopra. A gente tem um bebê.
Não é muito rápido, eu acho. Eu vou desmaiar. A gente tentou acender o fogo com a perdeneira. Saiu umas brasinhas, um foguinho assim, O início de um início de um sonho. Mas não deu certo. Vamos voltar para nossa isca. Aqui no meio. E eu acho que agora vai dar certo. Nem com fósforo, cara, não é possível. Não, vai dar certo, vai dar certo. É, eu acho que eu tô com um pouco de medo. Não, mas tem que jogar na isca, amor. Com ele aceso. Tá quase. Acho que foi. Acho que tá indo. Você tá vendo isso? Uhum. Pegou. 3 horas depois. Sopra, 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 sopra. Tá quase. Tô Vai. muito feliz. Vai, vai, vai. É fumaça. Pegou. A gente tem fogo. Aí bateu um vento. Pegou que pegou. Olha o que eu trouxe. Tá de dia, não faz sentido nenhum a gente assar marshmallow, mas também não faz sentido nenhum a gente acender uma fogueira no calor. Mas como é pra gente aprender, tá tudo certo, né? Vamos aproveitar. Tá? Quero. Se tem uma coisa que a gente aprendeu assistindo todas as temporadas de Largados e Pelados, é que o fogo, ele é que nem um bebê. A gente precisa alimentar ele constantemente. A gente já conseguiu acender o fogo, mesmo que usando uma isca, mesmo que não usando uma perdeneira também, não é tão primitivo assim, mas a gente não sabe como manter ele aceso. Então acho que ele vai apagar já já e eu vou aproveitar para assar o meu marshmallow. Mas fica aí para os próximos capítulos o quanto a gente vai conseguir se desenvolver, porque vontade a gente tem. Quando ele torra bem, fica gostoso. Sim. Por incrível que pareça. Como pode Largados e Pelados conseguir fazer Não sei, cara. tudo aquilo? Imagina, eles ainda fazem um abrigo, pega água, ferve água, não sei o que. Não tem como. Sabe que gosto que vai ficar isso aqui? Carvão. De queimado. É isso, galera. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa experiência amadora. Dá tchau pro pessoal. Tchau, turma! Não se esquece de se inscrever no canal e curtir o nosso vídeo. Até a próxima!